Ô, rapaziada, e aí, bom dia, vocês estão bom? Rapaziada, contar novidade pra vocês aí, como vocês viram aí nos outros vídeos, como eu falei pra vocês que logo teria uma novidade no canal pra vocês. Então, galera, ó, me mudei pro sítio, né? No outro vídeo aí que eu tô pescando naquela represinha ali, é no sítio daquela represa. Então, uma novidade é que eu estaria mudando para o sítio, né? E a outra novidade é contar para vocês que toda semana agora vai ter vídeo no canal, né? Toda semana eu vou estar indo na represa pescar ali e para estar mostrando para vocês aí, beleza? E eu fiz uns vídeos aí de pescaria, logo logo estarei soltando para vocês, tá? Então, hoje tá fazendo umas coisas aqui no sítio. Eu vou estar mostrando para vocês aí. Comentem aí nos comentários o que vocês acham, né? Porque como vou estar indo, vai ser mais final de semana, eu vou estar descendo ali para estar fazendo os vídeos de pescaria. E comentem aí o que vocês acham aí, o serviço que eu vou estar fazendo aqui no sítio. Se vocês querem confirmo para vocês, tá mostrando para vocês, beleza? Hoje vou estar fazendo aqui na horta aqui, vou estar fazendo uns canteiros ali para estar plantando. Uns temperos, né? Plantar cebolinha, salsinha, né? E eu tô com umas mudinhas de cebolinha ali, vou estar fazendo canteiro e vou estar plantando elas. Se vocês gostarem de vídeo assim, comentem aí também, né? Porque tem alguns inscritos aí que gostam, né? Também, né? De ver serviço no sítio aí. Se vocês gostarem, comentem aí que eu vou estar fazendo vários vídeos aí também, tá? Porque às vezes o canal fica parado praticamente a semana inteira. Eu vou estar postando um vídeo uma vez na semana. Então, se vocês gostarem, aí no serviço que eu vou estar fazendo, eu já filmo e posto para vocês, não ficarem sem vídeo, beleza? Então, vai acompanhando aí. Eu vou estar fazendo o canteiro e já plantando a cebolinha. E volto com vocês, beleza? Rapaziada, então esse foi o vídeo aí, né? Se você gostou, deixe muito like, comente, compartilhe com seus amigos. E você que está chegando agora no canal, não é inscrito, aproveita e se inscreve no canal aí, beleza? Rapaziada, então comenta aí o que vocês acham aí de todo o serviço que eu estou fazendo aqui no sítio. Se vocês quiserem que eu gravo para vocês, então comenta aí, beleza? Rapaziada, então esse foi o vídeo aí, só para contar para vocês, né, que toda semana agora vai ter os vídeos aí no canal de pesca. Eu vou estar mostrando para vocês também ali na represa, fazendo a ceva, né, que eu vou fazer uma ceva de tilápia. E também eu tô pensando em fazer tipo um ranchinho, tipo um cobertinho ali para estar fazendo os fritos ali na hora também, beleza? Então comenta aí, galera, o que vocês acham aí, beleza? Rapaziada, então fica com Deus aí, Deus abençoe a todos, até o próximo vídeo.